Olha aqui, pessoal, hoje a gente vai buscar ali a lenha da fogueira, que é hoje, dia 23. Olha aí, ó. Vou mostrar, vamos pegar já aqui a carroça. Vamos mais mostrar carregando a lenha pra vocês. Tá se abrindo aqui, deixa eu fechar aqui o quilo do porco. Então você abrindo, pessoal. Dá um pausa aqui e já volto. Pronto, pessoal, já tranquei ali a porta, está funcionando. A calça não abre, né? A gente vai buscar ali a lenha da fogueira. Ali com a carroça. Ali com a carroça já. Aqui, ó. Esse toquinho aqui também vai. Aí depois a gente leva. Vai se bem aqui a fogueira. Cresce bem aqui. Nós vamos lá buscar. Já volto. Aqui, pessoal, cheguemos. Já tá aqui, botar esse toco dentro das carroças. Aí eu vou botar aqui o meu irmão pra filmar, pra mim colocar. Olha aí, Paulo. Pronto, pessoal, aí coloquei. Agora eu vou levar, tá? Já volto pra vocês. Vou dar aqui pro meu irmão filmando o caminho. Pega, filmando. Eu vou levar. Pronto, pessoal, a gente já chegou. Aí está o toco. Aí vai colocar aqui um pedacinho de toco também. E vamos fazer, né? Fogueirinha. Aqui, pessoal, vamos agora buscar aqui o outro. O outro restinho que tem. Aí, ó. Vamos colocar esse daqui. Lá também. Dá um pausa aqui já, ó. Coloquemos. Aí a gente vai levar pra ali, tá? A gente montar a fogueira, ela vai ser pequenininha. Pra não queimar as plantas. Olha aí, pessoal. Olha aí. A gente vai montar aqui a fogueira. Dá um pausa aqui. Já vou. Aí, pessoal, vai ser só desse tamanho. Pra não achar os pés de pau. Na verdade, aqui é só pra dizer que tem, né? Aí a gente vai arrumar aqui os pendãozinhos que botar aqui na frente. Pra quando for de noite só acender. Né? Vamos caçar pra ali. Ver se a gente acha pra ali os pauzinhos. Vou colocar só pra esse. Pra acender. Vai caçar por aqui, né, pessoal?
pessoal, eu ainda vou fazer uma lá em casa. Daqui a casa da minha avó. Né? Vou dar um pausa aqui, quando eu achar eu volto pra vocês. Aqui pessoal, já tô voltando pra fogueira. Achei aqui hoje. Posso botar fogo mais tarde. Aqui, ó. Tá vendo? Que eu vou ajeitar agora. Já volto. Olha aí pessoal, finalizada aí. Nossa fogueirinha. Tá vendo? Aí de noite a gente vai acender. Acho que não vai dar pra filmar pra vocês, né? Vai estar no escuro. Se der certo, aí de noite a gente filma. Tá bom? E agora a gente vai ver se a gente leva esse toco ali. Vou mostrar pra vocês. Ver se a gente vai levar esse toquinho aqui lá pra casa, pra fazer de lá, né? E aí, tá vendo, pessoal? Aí a gente vai ter que comprar milho, que nós já tá todo desse jeito aqui, ó. Secando. Tudo seco já. Aí tá quebrando. Vai ter que comprar. Mas isso é o de menos, né? Mais tarde na compra. Aí pessoal, já deixa o seu like, se inscreva no canal. Curta, comenta e compartilhe com seus amigos. Valeu! E aqui pessoal, já acendemos aqui a fogueirinha. Tá vendo? Aí ó. Acabamos de acender. Vai escurecer aqui no nosso sítio. Tá vendo? Vai escurecer. Aí vamos esperar aí queimar. Esperar a bichinha aqui queimar. Terá que fazer uma brasinha logo, né? Pra gente pegar e assar um milhinho, né? Aí pessoal. Olha aí pessoal, tá vendo? Tá pegando já. Fogueirinha pequenininha, só pra comemorar mesmo, São João, né?